monto há 18 anos e quase metade desse tempo, até um pouco mais desse tempo, eu fiz em piso clássico. E depois eu passei por CCE, que é a prova de cross, mas não fugi da minha origem, que é o piso clássico, entendeu? E gosto demais das duas modalidades. E eu via que com o desenvolvimento do CCE aqui no estado, começou a acontecer uma certa divisão entre cavaleiro de CCE e cavaleiro de salto, sabe? Coisa que eu acho que é prejudicial para o estado. Nosso estado é um estado que está começando a evoluir em termos de pismo. Nós temos aí o Vitor e o Bernardo, que são as estrelas. O Pedro Paulo, inclusive, é uma delas também. São as estrelas hoje a nível nacional. E nós temos hoje o Vicente Araújo, que está na Olimpíada representando no CCE. Então, essa prova, o intuito é justamente confraternizar essas duas modalidades. E eu acho que foi muito bem sucedida, porque nós tivemos aqui uma excelente festa hoje, até superou minhas expectativas. E eu acho que realmente foi uma prova que veio para ficar. Eu tive um apoio assim, não tem nem palavra para dizer o apoio que o Romim realmente deu. Eu estou aqui 2 meses no Cheval, eu vim com esse intuito, vim com esse propósito. Eu acho que esse propósito foi, eu joguei a semente, essa semente brotou e vai, tem tudo para vingar. E ele está entusiasmado, a prova disso foi a estrutura que ele deu condição para a gente poder montar aqui nessa prova hoje, e essa é a primeira de várias outras. A gente tem em mente manter esse campeonato aí, esse derby, nos anos subsequentes, para a gente poder fazer isso, talvez nem a nível estadual, mas a nível nacional mesmo, e manter isso aí como uma marca do Cheval, que é um centro que voltado para o CCE, voltado para o piso clássico. É o nosso intuito, aqui é lugar para todo mundo, para quem quiser vir, praticar hipismo, que gosta do cavalo, pode vir aqui no Cheval, que vai estar bem entendido, com profissionais de qualidade e estrutura que vocês presenciaram aqui, que é espetacular.